Em 15 de novembro deste ano deve acontecer o primeiro turno das eleições municipais. O adiamento se deu por conta da pandemia do novo coronavírus. Mas será que o adiamento e as medidas de segurança para evitar filas e aglomerações serão suficientes para garantir que os eleitores não deixem de ir às urnas? Perguntamos às pessoas que acompanham o RBV Notícias o seguinte: levando em consideração a pandemia do coronavírus, você pretende ir à urna votar em novembro? Vamos ouvir a opinião das pessoas. As eleições vai ter que ter de qualquer modo. Eu iria votar a mesma coisa, por causa que nosso país é democrático, então devemos ir às urnas. Devido à pandemia, eu penso que, tendo na rua, tendo em qualquer lugar onde nós estiver, estabelecimentos comerciais, algum lugar que nós vamos, penso que nós ia pegar a mesma coisa. Eu não tenho plano de ir até nas urnas votar. A gente tem que pensar muito bem, em primeiro lugar, na saúde da gente. A situação está bem complicada. A gente não sabe o futuro, a gente não sabe se essa pandemia vai passar, se essa pandemia vai ficar. Mas eu acredito que essas eleições eu iria à urna sim, com todo o cuidado necessário, usando máscara, usando álcool em gel, até mesmo luva, se fosse necessário, a gente iria. Esse ano eu pretendo votar porque a gente tem que cumprir nossa cidadania, tomando os devidos cuidados do Covid, já venho tomando os devidos cuidados há muito tempo. A gente tem que ir, né? A gente é obrigado a ir a votar, né? Tomando todas as medidas, né? Fazer eleições num período de pandemia, passando por cima de outros objetivos da população, penso que não seria o momento adequado. Não é oportuno. Já pensei seriamente em não ir votar. Vamos depender de como é que vai estar no dia. Eu acho que não tem nada a ver se tem como ir de máscara para trabalhar, para isso e aquilo, por que que não pode ir de máscara, de luva e votar? Nada a ver. Eu acho que eu iria sim. Eu iria votar sim. Eu acho que é uma obrigação da gente, né? Acho que eu vou votar assim, usando máscara, com todo cuidado. Aí a gente vai lá fazer a parte nossa, né? Se não tivesse eleição, seria melhor, pelo contato que vai ter com as pessoas. Não vou mais votar. Estou muito decepcionada com toda a situação. Então, meu voto ninguém mais vai ter. As eleições deveriam ser dispensadas esse ano, porque nós estamos no meio de uma pandemia que está gravíssima. Irei às urnas, sim, porque acredito que até lá vamos estar sem esse coronavírus. Olha, eu sou contra as eleições esse ano. Estamos no meio de uma epidemia e não sabemos o que vai ser pós essa doença. Agora vamos ao resultado da enquete. De 84 pessoas que responderam à pergunta, 41 responderam sim, que pretendem votar. As outras 43 responderam que não pretendem votar, preocupadas com a segurança. Também questionamos se essas pessoas trabalhariam como mesários caso fossem convocadas. Das 64 pessoas que responderam, apenas 16 disseram que trabalhariam. As outras responderam que não gostariam de trabalhar como mesários. De Videira, Tamires Maté.